Aquário, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Aquário, eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo egípcio. Muito boa sorte, meus anjos, e vamos lá. Signo de Aquário, por gentileza, oráculo. 3 cartas, por favor, para o signo de Aquário. Selkis, desafio e bloqueio, hein? Anuket, última carta, por gentileza, para Aquário. Sekhmet. E o que me chamou a atenção aqui na leitura de vocês, o signo de vocês, Aquário, é representado por uma moça despejando o vaso de água numa fonte. E aqui a gente tem exatamente uma energia muito similar. Você veja que o Anuket, que é esse deus egípcio, ele está segurando um vaso e jogando as águas. Tem muita coisa aqui para a gente falar, tá, Aquário? Tem muita coisa aqui. Não só referente a essa carta, mas essa conjuntura foi bem interessante. Fundo de deck, Knight. Vamos lá. Aquário, tem alguém aí que está passando por um processo de transformação interna, tá? Essa transformação que está acontecendo dentro de você é algo que você sabe que tem que persistir, tem que perseverar, é algo que você tem que fazer até mesmo um certo esforço para que isso aconteça, porque a gente está falando de uma energia de cura. E todo processo de cura tem fases. E se você me perguntar assim, Luísa, esse processo é rápido? Claro que isso varia de pessoa para pessoa, mas geralmente o processo de cura, ele acontece lentamente. Por quê? Porque tem várias fases as quais a gente tem que ter consciência para que o resto aconteça. É exatamente isso que eu estou vendo aqui, isso aqui acontecer na vida de alguém, tá? Tem alguém aqui que está perseverando em certas coisas eu tenho que me desfazer na vida, né? Certos sentimentos. E aí, gente, dos mais variados, tá? Tem pessoas que têm raiva, tem pessoas que têm rancor, tem pessoas que querem, têm sede por vingança. Isso tudo não é legal, obviamente. Mas certos sentimentos que estão presentes em você, essa pessoa está querendo se desfazer. É um processo, tá? E talvez aqui botar para fora sentimentos também é uma opção, tá? Fazer uma terapia, conversar com uma pessoa muito querida, bons conselhos sempre são bem-vindos. Tá? Pode ser que você esteja em busca disso tudo para equilibrar alguma questão aqui. É algo muito forte na vida dessa pessoa. E para cada um de vocês vai ser um setor, para uns na família, para outros no casamento, nas finanças, nas parcerias de trabalho, adequem. Mas eu vejo isso acontecendo, tá? Essa coisa as coisas logo ficarão estáveis, equilibradas, com certeza, tá? E tem muita pessoa aqui, muitas pessoas que estão até mesmo abrindo mão de certos sentimentos, como orgulho, né? Até mesmo deixar para trás muitas questões e se desfazer, sim, de algumas energias que não estão bem dentro de você. Eu vejo as coisas se equilibrando aqui para Aquário. Tá uma energia muito positiva. Muito positiva. Abrimos muito bem, Aquário. Gratidão, universo. E se você chegou até aqui, eu vou pedir o seu like, tá bom? O seu like, a sua participação. E vamos que vamos, né? Vamos iniciar a frase de ativação? Frase
de ativação para Aquário. Vamos lá. Guardo tesouros preciosos, amor, paz e prosperidade. Guardo tesouros preciosos, amor, paz e prosperidade. Amém. Gratidão a todos vocês e convido todos vocês a seguirem, aqui embaixo no primeiro comentário fixado, eu deixo aí vários links, são os meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea, da Vanessa do Taverna Tarô, e a gente só tem a agradecer a sua ajuda. Vai lá, dá uma força, se inscreva, tá bom? E eu só tenho a agradecer. Vamos continuar a leitura de Aquário com o tarô. Por gentileza, Aquário. 4 cartas, por favor. Dez de espadas. Rei de copas. Oito de pentáculos. As de pentáculos. Três de espadas como fundo de deck. Teve alguma coisa aqui que desestabilizou o emocional de vocês. Desestabilizou mesmo, tá? E aqui, parece que essa desestabilização deixou cicatrizes. Interessante, 10 e 3 dá um 13. 13, arcano maior de Escorpião, a Dona Morte, que fala de finalizações aqui, tá? Alguma coisa chegou na sua vida, trazendo um certo desequilíbrio ou até mesmo instabilidade emocional, dos mais variados, adequem para a sua realidade de vida, em qual setor foi. Mas aqui teve uma finalização para te botar no caminho correto a ser seguido, tá? Nada na vida, Aquário, é sem propósito. E tudo que a gente vivenciou teve alguma finalização, teve alguma função naquilo tudo. E por mais que você tenha saído machucada dessa jornada, veio para você lições de vida, bagagens, aprendizados, aos quais você carrega aqui como experiências de vida. E agora está surgindo uma nova etapa que está se abrindo para vocês. Uma etapa que está se abrindo. É algo que vocês ainda estão em processo, tá? É um processo de cura aqui, como a gente já tinha visto na leitura inicial. Cura da minha criança interior, de traumas do passado, daquele relacionamento que não deu certo, daquela família que é tóxica e abusiva, traumas de toda uma existência, talvez uma crise de identidade que você passou, quem sou eu na fila do pão, e assim por diante, né? Quem nunca? Então aqui a gente está falando de processos que estão vindo para equilibrar uma situação. Processos aos quais vai ser pedido de você um trabalho emocional para que você se reconstrua emocionalmente desses traumas, dessas dores, e que aos poucos aqui é uma ferida que começa a criar a cicatriz. Começa a ser fechada essa ferida. É um novo processo aqui para vocês, tá? Uma porta está se abrindo. E essa porta aqui, talvez seja para muitos de vocês se interessando por uma nova jornada de trabalho, um novo interesse pessoal, um novo hobby. Eu estou vendo vocês se encantando com alguma coisa aqui, tá? E pode ser uma boa jornada para quem está querendo iniciar um novo projeto de trabalho também, tá? Pode ser que esse novo projeto faça parte dessa jornada. Então aproveitem, tá bom? Gratidão.
Universo, que mais? Optá ciganos. Que mais para Aquário, por gentileza? Aquário, por favor. Os trevos. O anel. O coração. O navio. Os caminhos. A montanha. Fundo de deck, a casa. Vamos lá. Tem muita coisa para a gente conversar aqui. Aquário. Tem alguém que está tomando uma decisão, tá? Uma decisão na vida, é uma escolha a ser feita. Eu vejo várias possibilidades ao seu dispor, tá? Porque tem uma pessoa aqui que ela depositou muita confiança, tá? Gerou uma extrema expectativa sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação, dos mais variados adequem para a sua realidade de vida. Pode ser no amor, na família, na parceria de trabalho, nas finanças. Eu não sei, tá? Tinha algo aqui que estava gerando essa expectativa muito grande. Tá? E é curioso, porque aqui parece muito uma coisa que mexeu com o seu emocional. Bastante, tá? Bastante. Essa conexão, essa pessoa, esse trabalho. Tá? Se for a nível afetivo amoroso aqui, eu vejo alguém tomando a decisão de fechar o coraçãozinho para balanço. Do tipo, eu não estou disponível no momento. Eu falei no momento. Tem alguém que está realmente se fechando emocionalmente e está dando o recado muito direto. Eu não quero saber de relacionamentos. Porque aqui houve uma confiança depositada e parece que não foi correspondido. Tá? E aqui a decisão é, eu me afasto dessa pessoa, eu me afasto desse núcleo de pessoas para que eu siga o meu caminho independente. Se for aqui família, eu vejo alguém se distanciando da família, pegando o seu próprio rumo, seguindo o rumo de maior independência. Eu quero morar sozinho, distante. Tá? Se for a nível amoroso, afetivo amoroso, pode ser que essa pessoa aqui, ó, tenha te confundido bastante. Tá? Porque aqui mostra-se muito uma pessoa com possíveis conexões ao mesmo tempo junto com você. Tá? E pode ser que isso não tenha te agradado. Não era da forma como você esperava, tá vendo? Que aqui eu estou com aquário e de vez em quando pego um ali, outro aqui. Essas diversas conexões podiam não estar mais adequadas ao que você esperava dessa pessoa. Por isso aqui fechado para balanço. Não quero mais. E se for a nível familiar, aqui mostra-se muito uma pessoa dividida emocionalmente. Tem horas que eu quero ir embora, tem horas que eu quero me distanciar dessa família. Ao mesmo tempo, eu nutro alguns sentimentos quanto a essas pessoas, lembranças, memórias, e que talvez eu esteja falando com um aquariano que esteja muito na dúvida, na incerteza. Na dúvida. Tá? Tem alguém que está querendo bloquear um grupo de pessoas ou uma pessoa específica da sua conexão. Tá?
Eu vejo vocês aqui pensando bastante. Tá? Agora é interessante porque aqui mostra-se muito uma pessoa que ela só vai tomar uma decisão quando ela se sentir segura numa situação. Então faça isso, tá? Agora, para quem está querendo mudar de casa, tá um bom aspecto aqui. Pode ser que esse novo lugar te traga mais felicidade, tá? Mais satisfação emocional, mais realização de eu estou no lugar certo na hora certa. Tá ótimo aspecto para quem quer mudar de casa também, tá? Uma ótima energia, gente, uma ótima energia. Gratidão, universo. Vamos ativar a frase de ativação? Vamos lá, escrevam aí nos comentários. Guardo tesouros preciosos, amor, paz e prosperidade. Guardo tesouros preciosos, amor, paz e prosperidade. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.